nossas sociedades. Tenho uma história já sabida dão-nos tantas amizades que duram para toda a vida. Dois anos quase desertas devido à pandemia, mas tendo as portas abertas por amor à freguesia, formou-se uma comissão que há tempo já não havia, com senhoras que agora são um orgulho da freguesia. Uma comissão de mulheres sem medo de trabalhar, não restam pratos nem talheres, nem fica a louça por lavar. As mulheres prestam homenagem sempre prontas como mães pela força, pela coragem. Meus sinceros parabéns. Benditas sejam as mulheres. Vos saúdo uma a uma, porque um jardim sem mal me queres não tinha graça nenhuma.